fluxo de pessoas no mercado diminuiu muito, mas ainda precisa diminuir mais, porque esse vírus ele só vai ser tomado conta pelas pessoas e pelos médicos se as pessoas se conscientizarem mais e fizerem sua quarentena de maneira adequada. Nós, todas as vezes que mexemos com dinheiro, com atendimento ao cliente, nós vamos na pia, lavamos as mãos, colocamos álcool gel para atender o próximo cliente. Não estamos mexendo no rosto, nos olhos, na boca, no nosso corpo. Eu sou vendedor, né? Tenho que visitar alguns clientes também, tratar no dia a dia a rotina. Eu estou tentando fugir muito das aglomerações, né? Tentando pegar uns locais mais de pouca concentração de pessoas e sempre andando com álcool gel e também com álcool 70 líquido também na bolsa para fazer sempre nos intervalos de pausa, limpar as mãos, higienizar e fazer, tomar as medidas sempre de proteção, né? Muita gente não está vindo mais comprar, está sendo mais pedido por telefone, né? A gente que vai a eles. Eles não estão vindo mais no mercado. A maioria que a gente atendia era os bares, né? Aí a maioria dos bares, ninguém está saindo para almoçar mais fora, né? Aí a venda é bem menos.